Então, boa tarde a todas e a todos. Sejam muito bem-vindas, bem-vindos. Nós iniciamos agora com transmissão ao vivo, que está sendo acompanhada pelos internautas na página do Facebook do Conselho Nacional de Direitos Humanos. Nós estamos iniciando, então, a nossa audiência pública. Por ocasião do dia 3 de maio, Dia Internacional de Liberdade de Imprensa, nós vamos ter esse debate hoje, importante debate sobre as estratégias de enfrentamento à violência contra comunicadoras e comunicadores no Brasil. Então, para iniciar essa audiência pública, vamos chamar aqui para compor a primeira mesa o Arthur Romero, que é jornalista e coordenador da Repórter Sem Fronteira, por gentileza. Vamos chamar a Júlia Lima, do Artigo 19. A Gisele Martins, comunicadora popular, que também vai prestar seu depoimento. O Cláudio Santos, comunicador. Valério Luiz, advogado, também filho de vítima, e o secretário nacional de Justiça, Luiz Pontel de Souza, aqui presentes. Bom, antes de passar a palavra ao Arthur Romeu, que vai coordenar essa primeira mesa, vou apresentar rapidamente o formato da nossa audiência pública da tarde de hoje. Nessa primeira mesa, teremos esses relatos de vítimas, comunicadoras e comunicadores, além da composição aqui presente e da presença do Secretário Nacional de Justiça. E, em seguida, vamos abrir para a primeira rodada de intervenções aqui, em relação à primeira mesa, seguida depois da segunda mesa, que será composta pelas pessoas que já estão aqui presentes e que já deixo aqui o registro, né? Nos acompanha aqui a conselheira Yara Moura, que é a coordenadora da Comissão Permanente do Direito à Comunicação e Liberdade de Expressão do Conselho Nacional de Direitos Humanos, também responsável pela organização dessa audiência pública. Nos acompanha diretamente de Washington a representante da Relatoria para a Liberdade de Expressão da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, Una Flores e Tatiana Guasti. Teremos também a presença da Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, o Paulo Gustavo, assessor especial do Ministério dos Direitos Humanos, a Ivana Farina, secretária de Direitos Humanos e Defesa Coletiva do CNMP, aqui presente, a juíza Jaisa Frashi, que também é representante do CNJ, no Conselho Nacional de Direitos Humanos, e a procuradora Carolina Roman, representante do Ministério Público Federal. Depois teremos essa segunda mesa. Então, na medida em que eu quero saudar todas e todos aqui presentes, conselheiros e também todos que acompanham essa audiência pública aqui presentes e também pela internet, vamos fazer esse debate não só aqui, mas também através da nossa página do Conselho Nacional de Direitos Humanos no Facebook. Então, passo a palavra. Arthur Romeu, coordenador da Repórter Sem Fronteira. Muito obrigado, Fabiana. Quero começar agradecendo então a presença de todos e todas aqui hoje, em nome da Comissão Permanente de Direito à Comunicação e à Liberdade de Expressão do Conselho Nacional de Direitos Humanos. Lembrar que o objetivo dessa audiência é retomar e
fortalecer a agenda de combate à violência contra os comunicadores no Brasil, que é uma iniciativa fundamental para que o país possa avançar no seu compromisso com respeito e a garantia do direito humano à liberdade de expressão. O Brasil se encontra hoje na 102ª posição entre 180 países no ranking mundial da liberdade de imprensa, que é um documento elaborado desde 2002 pela organização para a qual eu trabalho, a Repórteres Sem Fronteiras, que avalia as condições para o livre exercício do jornalismo nesses 180 países. E estabelece um ranking de acordo com uma série de indicadores. A violência contra comunicadores aqui no Brasil é apontado como por esse documento, apontado como um dos grandes problemas, os problemas graves enfrentados pelo país nesse campo do direito à liberdade de expressão. O tema da violência contra jornalistas foi extensivamente trabalhado pelo Grupo de Trabalho Direitos Humanos dos Profissionais de Comunicação no Brasil, que foi criado em outubro de 2012 pelo Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, o CDDPH, e integrado por diversos representantes de órgãos públicos do Estado, como a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência, a Secretaria-Geral da Presidência da República, a Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, o Ministério da Justiça, o Ministério das Comunicações e a Procuradoria Federal dos Direitos dos Cidadãos, a PFDC, e além, obviamente, de organizações da sociedade civil. Então, durante 2 anos, esse grupo de trabalho monitorou esse fenômeno, essa em alta, que vinha em alta, de violência contra comunicadores no país, e em 2014, esse GT publicou um relatório final no qual aponta 321 casos de violência mapeados e registrados entre começo de 2019 e março de 2014, dos quais 18 homicídios e 13 tentativas de homicídio. Além, obviamente, no relatório também traz uma série de recomendações para combater essas violências. No entanto, apesar da dimensão que essa violência, que a violência contra comunicadores ganhou nos últimos anos, com ao menos 27 assassinatos no país desde 2010, mapeados pela Repórteres Sem Fronteiras, segue sendo um problema com pouca visibilidade no Brasil, marcado por uma ausência quase absoluta de políticas públicas que possam ajudar a reverter esse quadro. Então, eu, como a Fabiana disse, eu sou coordenador do Escritório para a América Latina da Repórteres Sem Fronteiras, que é uma organização que há mais de 30 anos defende internacionalmente o direito de informar e de ser informado, atuando em particular na defesa e proteção de comunicadores vítimas de violência em decorrência da sua atividade profissional. Então, desde 2003, para vocês terem uma dimensão a nível internacional, a organização registrou 1.035 casos de comunicadores assassinados no mundo por motivos, de novo, diretamente relacionados com o seu trabalho de informar. Nos últimos anos, países como a Síria, o Iraque, o Paquistão, a Somália, as Filipinas, a Índia e o México vêm se destacando sistematicamente como países mais mortíferos do mundo para a profissão. Infelizmente, pelo menos aí desde 2010, o Brasil vem aparecendo com cada vez mais frequência nessa lista entre os 5 ou 10 países mais mortíferos para a profissão a cada ano. Ao ponto de, nesse período entre 2010 e 2018, hoje, a gente considera, os números que a gente tem, identificam o Brasil como o segundo país da América Latina, atrás apenas do México, em números de jornalistas assassinados, se a gente considerar esse período dos últimos 8 anos. Então, antes de passar a palavra para o resto da mesa, eu quero fazer 3 breves considerações iniciais. A primeira é sobre de quem estamos falando quando a gente fala de violência contra comunicadores. Então, é importante dizer que a gente adota uma definição ampla da atividade jornalística, que inclui, obviamente, os jornalistas profissionais e outros profissionais de imprensa, que trabalham com dedicação exclusiva a essa atividade, mas também uma ampla variedade de pessoas, como blogueiros, que exerce o direito à liberdade de expressão como atividade ou ofício de forma sistemática, deliberada e continuada, com o fim de buscar e difundir informações por qualquer meio de comunicação ou difusão, escrito, radial, televisivo ou eletrônico. A gente entende que essa definição funcional do jornalismo, presente inclusive nas normas internacionais relativas aos direitos humanos, ao direito à liberdade de expressão, é fundamental, essa definição ampla,
para que a gente tenha uma dimensão maior, mais concreta da realidade das transformações no campo das comunicações na atualidade. Segunda consideração tem a ver com os tipos de violência às quais os comunicadores e comunicadoras são confrontados no país, né? Com frequência, o número de assassinatos, por ser a forma mais brutal de fazer calar uma voz, é o indicador apresentado como representativo desse quadro. Mas, na verdade, é importante lembrar que isso é só a ponta do iceberg, né, de certa forma, de uma cadeia que é muito maior, uma cadeia de violências muito maior, que passa por agressões físicas e verbais, ameaças, campanhas de descrédito, insultos e hostilizações presenciais e pela internet, assédio, processos judiciais abusivos e ataques diretos contra meios de comunicação, entre outros, né? Então, uma grande parcela de comunicadores que atuam em determinadas regiões do país estão particularmente vulneráveis a esse tipo, a essas diferentes formas de violência e intimidação por parte de grupos de poder local, né? Muitas vezes fora dos grandes centros urbanos. Vale lembrar também que toda violência contra um comunicador no exercício de suas funções não é só uma violação do seu direito individual à liberdade de expressão e também, obviamente, à sua integridade física, mas também uma violação do direito coletivo à liberdade de expressão da sociedade como um todo de receber e buscar informações. E o último ponto que eu gostaria de ressaltar aqui tem a ver com chamar atenção para os objetivos dessa audiência, novamente, né? Então, nossa proposta aqui é sensibilizar e abrir canais de maior interlocução com os diversos órgãos públicos e as organizações, entre os órgãos públicos e as organizações da sociedade civil, implicados nessa agenda para fortalecer as ações de proteção a comunicadores e de prevenções dessas diversas formas de violência, assim como garantir formas mais efetivas, de forma mais efetiva, o acesso à justiça e o combate à impunidade. A gente não está partindo do zero, já existe um grande acúmulo nesse campo, em especial graças aos esforços desse grupo de trabalho que eu mencionei no começo, e também, obviamente, ao monitoramento, aos registros de casos, acompanhamento por parte de diversas organizações da sociedade civil que estão implicados nesse campo, né? É fundamental que exista essa maior implicação de agentes públicos e de diferentes instituições do Estado para que juntos a gente possa avançar nessas estratégias de combate à violência contra comunicadores no país. Agora eu quero passar a palavra para a Júlia Lima, que é também integrante da Comissão Permanente de Direito à Comunicação e à Liberdade de Expressão do Conselho Nacional, do CNDH, que é coordenadora do Programa de Proteção da Organização Artigo 19, uma organização internacional que monitora violações ao direito à liberdade de expressão, e uma das maiores especialistas aí nesse campo no país, para expor um panorama mais detalhado sobre a situação do Brasil e os desafios que temos pela frente. Obrigado, Júlia. Obrigada, Arthur. Boa tarde a todas e todos. Então, como o Arthur comentou, nos últimos anos, várias organizações da sociedade civil e entidades representativas de categorias profissionais da comunicação têm reivindicado, junto ao Estado, a importância da gente discutir a situação da violência contra comunicadores no Brasil e pensar medidas de mitigar essa violência e combater essa situação. A gente teve, em 2014, então, também só para fazer esse resgate, o Arthur já mencionou, mas um grupo de trabalho que funcionou no âmbito do antigo Conselho Nacional, Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, e agora essa comissão de Direito à Comunicação e Liberdade de Expressão no atual Conselho Nacional de Direitos Humanos. Na minha exposição aqui hoje, eu queria mostrar alguns dados mais concretos sobre violência contra comunicadores no Brasil e em que sentido a falta de medidas de combate a esse problema impacta o cenário da liberdade de expressão no Brasil como um todo. Então, vou me centrar em analisar o contexto das violências graves, né, que a gente, no artigo 19, adota essa metodologia, que é entendendo violências graves como ataques contra a vida desses comunicadores. Então, são ameaças de morte, tentativas de assassinato e homicídios. O primeiro esforço da sociedade civil, e aí não só o artigo 19, mas outras organizações e entidades que ainda compõem a comissão, foi demonstrar para o Estado que esse problema é concreto, com grandes dimensões, né? Então, como o Arthur mencionou, o Brasil ocupa um lugar super preocupante no ranking, é um país que pode ser considerado perigoso para o exercício da comunicação e que tem índices muito altos de homicídios, principalmente na América Latina, ficando só atrás do México. O trabalho de monitoramento e de documentação dos casos é feito por um grande esforço pela sociedade civil, né?
Artigo 19 faz esse levantamento e tem uma metodologia de apuração e acompanhamento desses casos. A Repórter Sem Fronteiras, as entidades representativas de categorias profissionais de comunicação, como a FENAGE, também fazem esse levantamento de casos. E, embora a gente tenha metodologias e recortes diferentes, a gente tem sido capaz de demonstrar com os nossos estudos que essa violência ela é muito concreta e, principalmente, que ela é muito sistemática, né? É importante ressaltar que, para a gente fazer esse levantamento, esse acompanhamento de casos, a gente enfrenta uma série de desafios e dificuldades de levantar informações sobre esses casos, né? Então, desafios que vão desde a falta de circulação de informações sobre os casos, o tamanho do país, que dificulta muito a gente fazer esse monitoramento, e, principalmente, a falta de dados oficiais sobre as investigações dos casos. Ainda assim, a gente tem levantado números bastante alarmantes, né? Então, para citar dados da organização que eu represento, que é o artigo 19, a gente tem uma média de 30 graves violações nos últimos 6 anos, que é desde quando o artigo faz esse levantamento. Em 2014, quando se deram os trabalhos desse grupo de trabalho, do antigo conselho, a gente tinha um cenário de violência que, infelizmente, é bastante semelhante à situação que a gente tem atualmente, né? Nos últimos 6 anos, a gente documentou 177 casos de graves violações contra comunicadores no Brasil, sendo 24 homicídios. Assim como a Repórter Sem Fronteiras, a gente só contabiliza os casos em que a relação do crime com a atividade profissional do comunicador é clara. Então, a gente acredita que esses números ainda eles são subrepresentativos da real situação de violência contra comunicadores no país. Ou seja, esses números podem ser ainda mais altos e refletem também essa dificuldade de coleta de dados que as organizações têm, que eu mencionei. E como no passar dos anos, depois da conclusão do trabalho desse grupo de trabalho, que mostra esse cenário e trouxe algumas recomendações, não houve nenhum esforço por parte do Estado em efetivar essas medidas, os números seguem altos e a gente, por realizar essa documentação agora, há já passados 4 anos, a gente tem condições de trazer algumas sistematicidades, né, algumas informações, alguns padrões que aparecem com frequência no monitoramento desses casos que a gente faz, e é sobre esses padrões que eu queria conversar aqui hoje. O primeiro padrão diz respeito ao perfil das vítimas. As vítimas mais recorrentes desses crimes são jornalistas, blogueiros e radialistas, sendo os blogueiros os perfis mais vítimas de homicídio. São profissionais reconhecidos pelo seu trabalho, principalmente os críticos, ou tidos como polêmicos, que apresentam programas de rádio em emissoras locais, publicam em seus blogs ou distribuem jornais impressos de baixa tiragem. Esses veículos são geralmente pequenos e independentes, o que é bastante preocupante, né? Porque o ataque contra essas pessoas muitas vezes consegue efetivamente interromper a comunicação que esses veículos fazem e provocar um silenciamento das denúncias e da cobertura que esses profissionais realizavam. Como o Arthur mencionou anteriormente, embora muitos desses profissionais não estejam na categoria profissional de jornalista, a atividade que esses comunicadores exercitam de forma sistemática tem uma importância muito grande no fluxo de informações nas suas regiões e nas cidades em que eles atuam. O outro padrão diz respeito ao tema de cobertura desses profissionais, e dos perfis dos perpetradores. Então, na maioria dos casos apurados, os comunicadores cobriam questões políticas e realizavam denúncias de irregularidades na gestão pública. E o que motivou esses ataques é a tentativa de interromper a circulação dessas informações. Por isso mesmo, os suspeitos autores, em cerca de 70% dos casos graves, de graves violações, são agentes do Estado, como políticos e outros agentes públicos, né, como policiais. Alguns casos recentes que ilustram esse dado são os casos do radialista Jefferson Pureza, em Rondônia, do jornalista Gabriel Binho, em São Paulo, e do jornalista Maurício Campos Rosa, em Minas Gerais. Em todos esses casos, existe a suspeita, ou a já clareza, do envolvimento de agentes públicos como mandantes dos crimes. O Jefferson Pureza ele foi assassinado a tiros dentro da sua casa, na cidade de Edealina, em Rondônia, e a investigação identificou como mandante no crime um dos vereadores da cidade. O Gabriel Binho foi vítima de uma tentativa de assassinato em Embu das Artes, no estado de São Paulo, e a polícia indiciou o subsecretário da pasta de comunicação da cidade como envolvido no crime.
E o Maurício Campos Rosa foi morto em 2016. E, ano passado, a prefeita de Santa Luzia, que é uma cidade na região metropolitana de Belo Horizonte, foi presa por suspeita de envolvimento com o crime. Um outro dado importante é que o Nordeste e o Sudeste concentram mais da metade dessas violações e que quase 60% delas acontecem em cidades pequenas, com menos de 100 mil habitantes. A soma desses fatores é um contexto em que os comunicadores se encontram em situação bastante vulnerável, com pressão do poder público local e falta de apoio das autoridades em prevenir essas violações e proteger os profissionais que cobrem esses temas de política local. A falta de medidas de proteção é um outro padrão recorrente nesses nossos levantamentos, né? E eles facilitam a intensificação das violências, né? Então, um dado importante que demonstra isso é a reincidência das violações. Em cerca de 70% dos casos documentados pelo artigo 19, as vítimas já haviam sofrido violações anteriores, como intimidações e, muitas vezes, ameaças de morte, no caso dos comunicadores assassinados. A incapacidade do Estado em proteger os comunicadores que estão em situação de risco e dar uma resposta concreta para garantir a sua proteção permite um ciclo em que as violações se intensificam e a gente chega nesse triste número de 24 homicídios nos últimos 6 anos no Brasil. A proteção de comunicadores em risco também foi um tema bastante abordado nesse GT que existiu até 2014, bastante discutido. Em relação a esse tema, é um desafio encontrar medidas protetivas que possam mitigar os riscos que os comunicadores sofrem, mas ainda assim permitir que eles continuem no exercício da sua profissão. Aqui é importante mencionar que o Estado brasileiro não dispõe de nenhum mecanismo específico de proteção a comunicadores, nem sequer de nenhuma medida concreta que atue na proteção desses profissionais em risco. Outros países da região, como México e a Colômbia, que têm índices de violência... Imagina. Outros países da região, como a Colômbia e o México, que têm índices de violência contra comunicadores altos também, dispõem de mecanismos de proteção. Então, uma das recomendações que esse GT, que terminou em 2014, fez, foi a necessidade de um mecanismo de proteção a comunicadores, e na época a gente discutiu sobre a possibilidade do Programa de Proteção a Defensores de Direitos Humanos, o PPDDH, que o programa incorporasse o atendimento dos comunicadores, porque existem muitas semelhanças em como essa forma de proteção deve acontecer. Não houve, nos últimos anos, nenhuma discussão dentro do âmbito do programa sobre a incorporação dos comunicadores. Outro ponto que eu queria trazer é com relação à falta de investigação, né, dos casos. As medidas de investigação e a resolução dos casos têm se mostrado super insuficientes. Em muitos dos casos, as autoridades locais são suspeitas de estarem diretamente envolvidas ou de estarem alinhadas com os autores, que também são pessoas poderosas localmente. De modo que as investigações, muitas vezes, elas não saem do lugar. Mesmo quando não existe um envolvimento direto ou uma suspeita das autoridades locais estarem envolvidas, o nível de engajamento nas investigações é muito baixo. Então, os casos têm muito pouco indiciamento. Um outro elemento também que acontece é que, quando tem indiciados pelo inquérito policial, via de regra são só os executores dos crimes, né, que geralmente são pistoleiros contratados, porque a maioria dos casos contra comunicadores são casos premeditados, né, são casos pensados e que pessoas são contratadas para executá-los. Os mandantes, na maioria dos casos, eles seguem impunes. Bom, não existe no Brasil, então, atualmente, nenhuma medida de prevenção a violações contra comunicadores, de proteção a comunicadores e nem combate à impunidade nesse tipo de crime. O GT já apontou uma série de medidas concretas, algumas delas eu mencionei rapidamente aqui, mas o relatório é bem extenso e traz recomendações específicas para órgãos públicos específicos. Então, é um documento importante para ser um ponto de partida para a gente discutir como enfrentar esse cenário. Bom, por fim, eu sintetizei assim, alguns elementos importantes, que já são informações que as organizações que acompanham esse tema têm condições de afirmar, padrões ocorridos nessas violências, mas a gente fez questão também de convidar hoje comunicadores que estão atuando, que representam muitas vezes, enfrentam muitas vezes todas essas dificuldades que eu coloquei aqui, então a gente queria que eles tivessem a oportunidade também de contar isso um pouquinho para vocês. Eu queria aproveitar, então, a deixa e passar a palavra para a Gisele Martins, que
que é jornalista, comunicadora popular da Maré, do Conjunto de Favelas da Maré, no Rio de Janeiro, que está fazendo atualmente um mestrado pela UERJ, que pesquisa a censura em tempos de Estado Democrático de Direito na atuação de comunicadores no Conjunto de Favelas da Maré. Gisele. Boa tarde a todos e todas. Eu sou Gisele Martins, eu sou jornalista há 7 anos como profissional de jornalismo e há 15 anos sou comunicadora comunitária. Eu sou moradora de uma favela, que é o maior conjunto de favelas do Rio de Janeiro, que é a Favela da Maré. E há 15 anos minha atuação como comunicadora e como jornalista é dentro dessa favela e que depois veio para todo o Rio de Janeiro, para todas as favelas do Rio e todo o país. Nesses 15 anos de comunicação comunitária, eu tenho 11 ameaças de morte, e aí eu vou relatar algumas dessas ameaças aqui para vocês. A primeira ameaça que eu tive foi em 2007, ao denunciar a remoção de 40 casas dentro do conjunto de favelas da Maré, dentro de uma das favelas que compõe essa favela que eu moro. Eu não sabia que não podia denunciar, eu não sabia que não podia relatar uma violação como essa. Eu não sabia que aquele poder local estava envolvido com as milícias e com a Prefeitura do Rio de Janeiro. E aí, depois de uma semana de ter contabilizado o número de pessoas a serem removidas, de estar fechando Avenida Brasil, Linha Vermelha, de estar entrando em contato com associações de moradores locais, com lideranças locais, pedindo apoio contra essa remoção. Eu fui ameaçada de morte pela milícia, me trancaram dentro de uma associação, colocaram uma pistola na minha cara e falaram que, se eu não parasse, eles iriam me matar, e falaram que nem eu e nenhum outro comunicador poderia entrar naquela favela. Isso foi em 2007. 2008, continuei fazendo minha comunicação comunitária naquele local. 2008, ao cobrir um assassinato de uma criança de 8 anos na favela que eu moro, Baixa do Sapateiro, também no conjunto de favelas da Maré, uma criança foi assassinada pela polícia militar, cobri esse assassinato, entrevistei inúmeros moradores, mais uma vez eu fui ameaçada pela polícia militar naquele local, pelos mesmos policiais que mataram essa criança, o Matheus Rodrigues. 2009, continuei fazendo aquilo que eu nasci para fazer, que é tentar se comunicar, que é tentar verbalizar, que é tentar denunciar as violações do Estado que ocorrem dentro da minha própria localidade. 2009, o meu vizinho é assassinado na porta de casa, Felipe Correia de Lima. E aí a diferença da nossa comunicação é dar nome e sobrenome a essas vítimas, jovens negros favelados, pessoas como eu. O Felipe foi assassinado pela polícia civil, na porta de casa, na minha rua. Mais uma vez, cobri esse assassinato, que ganhou o mundo. Os jornais comerciais já diziam que ele tinha algum tipo de envolvimento, só que a nossa comunicação comunitária diz que, independente de, ninguém deve ser assassinado. E Felipe era um trabalhador, era um estudante. Fui ameaçada pela polícia civil. Me colocaram para dentro de um galpão com um fuzil e me colocaram num paredão. Ameaçaram eu e um fotógrafo da Maré. 2013, chacina da favela da Maré. Estávamos ali militarizados com a Força Nacional dentro da favela. Época de mega eventos em todo o Brasil e no Rio de Janeiro, principalmente. Força Nacional esteve ali por mais de um ano para a realização ali dos jogos dentro do Rio. Estava dentro da Maré. A Maré é um lugar estratégico. E as forças policiais estiveram ali há mais de 10 anos, nesses 10 anos de mega evento, porque a Maré está próxima à Linha Vermelha, Avenida Brasil, Linha Amarela e Aeroporto Internacional. Então, é a favela invadida sempre pelas forças armadas. 13 pessoas foram assassinadas e, mais uma vez, junto com outros comunicadores, ocupamos as nossas ruas e fomos naquela rua que estava ocorrendo o assassinato. Contabilizamos 13 corpos, e o que sai na mídia são 9 corpos, na mídia digo comercial. O que eles assumem como pessoas assassinadas são 9, só que no caminho que a gente esteve, indo até a rua onde ocorreram os maiores números de assassinatos, contabilizamos 13. E, mais uma vez ali, fui ameaçada pelo BOPE, pelos mesmos policiais
que estavam assassinando aquelas pessoas ali. Mas conseguimos tirar os policiais naquele momento ali, fazendo uma grande manifestação pelas ruas. Depois de 2013, tudo se intensificou. Passei a ser perseguida até mesmo com figuras desconhecidas indo até o meu local de trabalho, perguntando cadê Gisele Martins, cadê aquela tal comunicadora, aquela figura que abusada ao ponto que isso eram as verbalizações deles no meu local de trabalho, ao ponto de denunciá-los. E, por várias vezes, encontrei essas figuras na rua que eu trabalhava. Então, eu passei a não mais andar sozinha nesse local que eu trabalhava, que era um bairro nobre da cidade, e não meu próprio local, por exemplo, de moradia. Acontece que eu fui demitida do meu trabalho depois da terceira visita dessas figuras desconhecidas no meu local de trabalho. 2014, a Maré é invadida pelo Exército. Passamos ali por uma ocupação militar durante 1 ano e 4 meses. Que, diante dessas violações que eu já pontuei, essa foi a pior violação que eu já sofri, a pior ameaça de morte que eu já sofri, no qual eu tive que deixar minha própria casa durante 6 meses. O Exército esteve ali durante 1 ano e 4 meses, entrando nas sedes das nossas comunicações comunitárias, jornais comunitários, rádios comunitárias, entregando na mão de jornalistas comunitários, de radialistas da Maré, vinhetas do Exército, proibindo músicas da localidade, proibindo que a gente falasse sobre questões de segurança pública, militarização, direitos humanos ou qualquer um outro tipo de denúncia que fizéssemos ali em relação à entrada do Exército naquela favela na qual eu moro até hoje. O Exército passou a revistar os nossos celulares, passou a entrar na casa de comunicadores, e uma das imagens emblemáticas que eu tenho na cabeça é eles colocarem a câmera fotográfica de um fotógrafo num vaso sanitário, que isso é bem emblemático, dizer que essa tal comunicação merece um lixo, e é uma merda, segundo eles, né? E ameaçaram esse comunicador também, esse fotógrafo, assim como 13 outros comunicadores da Maré, e é essa minha pesquisa hoje de mestrado, que eu defendo na próxima no final do mês. Tivemos soldados do Exército entrando na casa de comunicadores comunitários. Tivemos soldados do Exército revistando comunicadores de 15 a 20 vezes por dia, revistando bolsas, revistando o que tínhamos na mochila. Eu, por exemplo, tive que tirar todos os livros sobre direitos humanos, sobre segurança pública, ou qualquer jornal comunitário que tivesse dentro da minha localidade, dentro da minha casa. E a pior coisa que eles fizeram, e aí eu digo que foi a pior ameaça que eu tive na minha vida, é porque eles clonaram uma página que fizemos na Maré para denunciar o Exército. Ousamos denunciar aquelas violações de direitos humanos que ocorriam ali, porque a gente recebia vídeos, fotografias e depoimentos 24 horas de moradores pedindo para que a gente denunciasse aquilo, e a gente fez uma página dita anônima. Só que, por causa do nosso histórico de denúncia a violações de direitos, a gente não era mais anônimo dentro daquela localidade. Então, o próprio Exército, ou a polícia, enfim, até hoje a gente não descobriu quem foi, mas tudo indica que foram eles, segundo as organizações que trabalham com o tema e outros defensores de direitos humanos, é que tenham sido eles a clonar uma página que a gente tinha e denunciar o poder local, o que fez as próprias facções daquela localidade se voltar também contra a gente. E, diante disso, eu resumo isso como uma forma muito inteligente de ameaçar, de intimidar e de até quase matar a figura que está aqui falando, que é a Gisele Martins. Porque eu fui procurada na Maré por todas as Forças Armadas. E, se eu não tivesse saído da Maré naquele minuto, com a minha própria roupa, sem nenhuma mochila, só com a minha identidade, eu estaria hoje, com certeza, eu teria sido assassinada, porque, uma semana depois, uma outra liderança da Maré foi assassinada por causa da dúvida. Uma dúvida que se coloca, uma dúvida que eles colocaram, e por isso que eu falo que foi uma forma muito inteligente de ameaçar e quase assassinar. E aí eu fiquei 6 meses fora da Maré. Voltei para a Maré depois que o Exército saiu da Maré. 2015... 2016 e 2017, eu coleciono aí mais de 8 páginas que eu tive que mudar
eu não escrevo mais no meu próprio blog, eu não faço mais matérias sobre segurança pública, acabei de ganhar um prêmio sobre jornalismo investigativo, em que eu ainda não comecei por ter essa condição de ser ameaçada constantemente, e aí um diferencial que é ser mulher é também ser ameaçada de estupro, é receber mensagens de 24 horas quase de figuras que vêm nas minhas, no meu e-mail, no meu Facebook, principalmente nas minhas redes sociais, me ameaçando de esquartejamento, de estupro, e dizendo que vai me pegar sempre à noite, né? E aí está também a limitação, não só na nossa casa, não só da nossa voz, mas também de circulação da cidade. E aí, uma grande preocupação que se tem hoje é porque o Rio de Janeiro vive hoje mais uma intervenção militar. O mesmo comandante que esteve na Maré em 2014 é hoje secretário de Segurança Pública, o mesmo general, na verdade. E aí a gente tem esse histórico de... Eu tenho esse histórico de ameaças, e a minha pesquisa traz outros tipos de ameaça para comprovar que essa localidade não é só a Gisele Martins que vem sofrendo diante dessas ocupações e diante dessas violações cometidas, com certeza, pelo Estado brasileiro que se diz democrático, uma democracia que eu nunca vi no meu local de moradia, porque eu não tenho direito à casa, eu não tenho direito à saúde, não tenho direito à educação, não tenho direito à vida, não tenho direito de comunicar todas essas faltas de direitos que eu nunca... essas faltas de direitos que eu não tenho, né, e que eu não posso, infelizmente, colocar isso. E aí, por isso, eu estou aqui colocando esse meu depoimento, pedindo explicações do Estado dito democrático brasileiro e dizer que a democracia eu nunca vi. É isso. Muito obrigado, Gisele. Eu queria passar a palavra agora para o Cláudio André, nativo de Alagoas, mora em Pernambuco, no interior de Pernambuco, na cidade de Bom Conselho, onde foi radialista comunitário. Também tem seu próprio blog, onde fala sobre diversos assuntos da região, inclusive política, e também sofreu diversas ameaças pela atividade que exercia. Por favor, Carlos. Boa tarde a todos e a todas. Estou muito contente de estar aqui, por algumas razões. Uma delas, poder explanar um pouco do meu trabalho como radialista. Eu vou fazer uma breve apresentação. Já são 27 anos de rádio jornalismo, não só no rádio, na rádio comunitária, como também na rádio comercial, que para mim tudo é rádio. Sempre fui locutor esportivo e sempre trabalhei na área de jornalismo. E sempre fui um combatente, sempre fui um defensor pelas causas nobres, especialmente para defender aquele menos favorecido. Eu sou natural da cidade Olho d'Água das Flores, que fica no sertão de Alagoas. Sou fundador da única rádio da cidade. Minha primeira ameaça de morte se deu na minha cidade, justamente porque, na época, a prefeita da cidade colocou o pessoal que não tinha teto em umas cabanas. Um plástico preto que cobria a estrutura de madeira tirada da Caatinga, e o pessoal estava morando nessas casas improvisadas. Uma criança veio a óbito porque a temperatura, o alto calor, uma região que frequentemente tem 40 graus tranquilamente, pouco importa se estamos no mês de maio, junho, todo ano é calor, a temperatura varia de 35 a 40 graus o tempo todo, e eu denunciei esse descaso público. Os principais jornais do estado de Alagoas propagou isso. E eu tinha um programa na rádio comunitária todos os dias, dando espaço ao povo, dando espaço, direito para refazer
as suas reclamações e o que tem direito. E aí eu comecei a receber ameaças por telefone, descobri o telefone da minha casa, que eu ia levar um tiro de 12, que eu ia ser metralhado, que ia cortar a minha língua e assim por diante. Chamei o dono da rádio comunitária e disse o meu problema. Foi o que o dono da rádio me disse. Isso é besteira. Já me ameaçaram mais de ver, muitas vezes do que fizeram nada. Eu disse, mas é você que tem coxa larga, eu não tenho. Resumindo, tive que tirar o programa do ar. Passado um certo tempo, fui embora, fui morar em outra cidade, sempre trabalhando na área de jornalismo. Isso foi em 99. Fui morar em Arapiraca, Palmeira dos Índios, eu sou muito conhecido em Alagoas, trabalhei em várias rádios, sempre na área de jornalismo e esporte. E tem 10 anos que eu moro na cidade de Bom Conselho, que fica na fronteira com Alagoas. Uma cidade que, onde o regime do coronelismo ainda funciona. Eu tenho um blog que vai fazer 10 anos, que é o blog do Cláudio André, o Poeta. Aí eu relato, sou um autocrítico. Eu não consigo engolir a realidade de um povo sofrido, massacrado, humilhado, que não tem saúde, que não tem educação, onde a politicagem, o assistencialismo tem sido a tônica ou, para eles, os poderosos, a solução dos problemas, onde, na verdade, o povo tem que ter todos os seus direitos, educação, saúde, cidadania. O ano passado, eu estou aqui com a cópia do boletim de ocorrência que eu registrei na delegacia do município. Está aqui a cópia do relato da violência que eu sofri. Eu já trabalho na rádio comunitária local e tinha um programa de 7 às 8 da manhã e do meio-dia a 1, de segunda a sexta-feira. E esse meu programa virou a Tribuna Popular do Povo, onde as pessoas ligavam ou iam ao vivo no estúdio para relatar o descaso de falta de medicamento, falta de médicos, falta de alimentação, desemprego, briga nas escolas, ruas sem estarem calçadas, esgoto a céu aberto. Então, meu programa ganhou naturalmente notoriedade pela credibilidade, pela confiança, o trabalho transparente que a gente vinha fazendo. E a tônica para a agressão que eu sofri, que eu vou relatar agora, houve uma greve dos professores por 90 dias, o prefeito disse que não dava aumento aos professores. E todos os dias os professores estavam no meu programa falando das tentativas de negociação e não conseguia. E o que resultou para mim, eu defendendo os professores? 6:30 da manhã, saindo para a rádio, o programa é de 7. A minha casa para a rádio, mais ou menos a pé, 10 minutos. Quando abri o portão da minha casa, para tirar o carro, duas pessoas vieram correr até mim, um com a arma apontada, dizendo perdeu, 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 e o outro com um chicote, que lá para a gente é conhecido como bimba de boi. E aí, quando disseram, um apontando uma pistola, o outro me agredindo, perdeu, perdeu, eu achei que fosse um assalto, já que na região que tinha muito assalto. Eu abri os braços, aí o Já me empurrou para a garagem. Aí eu já percebi que não era assalto. Fiquei lateralmente, o cara me agredindo com um chicote e o outro com a arma apontada. Então, o intuito de momento, quanto mais eu me aproximasse do cara que estava com o chicote me chicoteando, eu não ia conseguir mais. Porque naquele momento a minha intenção era tomar o chicote dele. Quando eu me aproximei e o cara que estava com a arma sentiu que eu ia tomar o chicote, recebi foi uma coronhada. Graças a Deus, estou vivo, poderia ter sido um tiro. 6:30 da manhã. Quando eu me virei para o cara que estava com a arma,
Aí foi onde eu recebi uma agressão, onde o chicote bateu nas minhas costas e cortou. Pessoas que iam passando na rua foram solidárias a mim. Minha mulher, quando viu, foi me agarrar e puxar, também agrediram minha mulher. Aí chegaram outras pessoas, aí os caras foram correr. Foram correr. Numa moto velha, que não quis pegar. Foram pegar uma chave de fenda emprestada para ajudar a pegar a moto perto de casa. E o chicote me puxaram para dentro de casa. Eu liguei para alguns conhecidos, alguns amigos da Polícia Militar de Pernambuco. Relatei o que estava ocorrendo. Quando a viatura veio chegar, já não tinha mais graça. Fui para o hospital. E interessante que quando eu cheguei no hospital para ser atendido, estava sangrando bastante, me veio assim do nada. Liga para o secretário da prefeitura, fulano de tal, que hoje está na prefeitura como assessor do prefeito. Eu liguei, do nada. Relatei o que aconteceu comigo. E ele foi lá me ver. Como eu estou há 27 anos como jornalista, você lidou com muita gente, e a gente percebe a reação das pessoas que não estão próximas de você e quem são verdadeiras. O cara demorou pouco, 5 minutos e tal, ficou, desconversou e foi embora. Comecei a juntar as peças. Hoje, eu sei de quem era a arma, sei quem foi que mandou, sei quem foi que executou. Essas informações passei para a polícia. Está aqui, 21 de 6 de 2017, o boletim de ocorrência. Até agora, ninguém foi punido. Então, o que faz crescer a violência contra os comunicadores é a impunidade. É a impunidade. Eu posso bater, posso matar, e não dá nada para mim. O que a polícia colocou aqui? Lesão corporal doloso consumado. Tentativa de homicídio que eu sofri. Agora, eles não foram para me matar. Que se fosse, tinham atirado em mim quando eu estava abrindo o portão. Mas foi para dar um cala-boca. Para me desmoralizar. Está impune. Reconheci a pessoa que estava com a arma apontando para mim. Essa pessoa tem sido presa no ano anterior. Eu fiz uma postagem de um grupo de pessoas que estavam assaltando em Alagoas, e essa pessoa estava presente, estava no meio. E daí, essa pessoa foi presa. Já no segundo assalto, no segundo crime, eu procurei o delegado e disse: doutor, eu não vou ensinar o senhor a fazer investigação. Não vou ensinar, o senhor sabe muito bem. Agora, se esse cara está preso, e foi o que eu reconheci, aí o senhor vai ter que ouvi-lo e vai dizer que foi que mandou. Ou não? Nenhuma resposta eu recebi. E daí eu fiquei chateado, a última vez que eu procurei a delegacia, porque se insinuou que eu fui culpado da agressão que eu sofri, porque eu tomei partido. Eu estou defendendo uma causa justa, uma causa defendendo os professores. E está aí, impune. Cheguei para o delegado e disse: olha, doutor, eu recebi informação, gente do próprio governo, está rindo, sorrindo, sabe, disse, comentou que não ia dar em nada porque o senhor é amigo do secretário fulano e tal. Deu os nomes. Mesmo assim, as informações que eu passei não adiantou de nada. Diante dessa agressão sofrida, eu tive que recuar. Tá, eu vou encerrar. Dessa agressão que eu sofri, eu tive que recuar muita coisa. Muita coisa eu tive que recuar. Até pensando na minha família. Até na minha família. Só um minutinho. Outros blogueiros, radialistas, estão passando a mesma situação em Pernambuco. Um foi intimidado pelo prefeito, dentro de uma Câmara de Vereadores. Outro foi ameaçado
por um vereador da sua cidade. Isso foi em Flores, Sertão Pajeú. O outro foi em Saluá, vizinho a Bom Conselho, Agreste Meridional de Pernambuco. Concluindo, disse uma vez, quando se começou a discussão do Marco Civil da Internet, disse ao deputado João Arruda, na época, que era presidente da comissão, que fazer jornalismo no grande centro é uma realidade. Uma cidade pequena no interior é outra. Porque na cidade pequena, que nem Bom Conselho, 47 mil habitantes, o cara que eu critico, que eu elogio, eu vou encontrá-lo, será o primeiro a encontrá-lo na esquina. E aí? Como é que fica? Então, eu solicito nessa audiência pública ações para se combater a impunidade. Se isso não ocorrer, mais crimes, mais violência contra os comunicadores vai estar acontecendo. Muito obrigado. Muito obrigado, Cláudio. Queria passar agora a palavra para Valério Luiz, que é advogado, presidente do Conselho Estadual de Direitos Humanos do Estado de Goiás e assistente no caso, do assassinato do seu pai, Valério Luiz, jornalista, foi morto em 2012. Contar um pouco desse processo. Boa tarde a todos. Agradecer o convite do Conselho, do artigo 19, para estar presente aqui, dando esse depoimento. Meu nome é Valério Luiz de Oliveira Filho. Meu pai, Valério Luiz de Oliveira, era um jornalista que atuava há mais de 30 anos em Goiânia. Foi assassinado no dia 5 de julho de 2012, na porta da rádio em que ele trabalhava. Meu pai era jornalista esportivo, né? Trabalhava no rádio e na TV, fazendo comentário, é o que a gente chama de cronista esportivo, né? Comentando jogo de futebol e tudo. E, enfim, conforme a Júlia disse, a maioria das violações se dão em relação a críticas políticas, contra policiais. A questão do meu pai foi um pouco ponto fora da curva. Eu não conheço tantos casos de jornalistas que sofreram uma violência fatal em razão de críticas relacionadas ao esporte. Ele era, na época, primeiro semestre de 2012, criticava muito um clube da capital, que é o Atlético Clube Goianiense, que estava indo mal no Campeonato Brasileiro da Série A. Agora, as críticas que ele fazia ao time de futebol envolviam outras questões paralelas por causa da composição da diretoria do clube. Infelizmente, eu não sei se vocês já pararam para pensar nisso, mas as diretorias dos clubes de futebol brasileiros são muito esquisitas. As elites financeiras dos lugares costumam ocupar as diretorias dos clubes de futebol. E é assim em Minas Gerais, é assim aqui em Goiás também. Então, a diretoria do Atlético Clube Goianiense, na época, era composta... eu vou citar os nomes porque o processo não está em segredo de justiça, todos já estão... são réus, então não tem problema nenhum, o processo é público. O vice-presidente do Atlético Clube Goianiense, na época, chamava Maurício Sampaio, ocupava um cartório na capital, né? Goiânia tem 2 milhões de habitantes e 2 cartórios de protesto. Ele ocupava o primeiro, então era um cartório de uma arrecadação milionária mensal. Então, era uma pessoa, ainda é um homem muito rico. E o diretor de relações públicas do Atlético Clube Goianiense era um tenente-coronel da Polícia Militar, o Wellington Roseda. O presidente é um ex-deputado federal, Valdivino de Oliveira, que foi inclusive secretário da Fazenda aqui do DF, se não me engano. Então, assim, no conselho, o presidente do conselho, Jovair Arantes, que é deputado federal. Então, toda a diretoria do Atlético ali era composta de pessoas muito influentes, pessoas muito poderosas, e que utilizavam o clube, né, para uma série de questões não necessariamente ligadas ao futebol. Então, esse tipo de circunstância meu pai comentava nos programas esportivos, né. Falava que os patrocinadores do Atlético Clube Goianiense eram patrocinadores tenebrosos, e realmente eram, na época, os patrocinadores do Atlético. O Atlético teve uma ascendência meteórica, saiu da Série C do Campeonato Brasileiro, já foi para a Série A, tipo assim, de um ano foi para a Série B, do outro foi para a Série A, porque teve uma injeção de dinheiro muito grande no clube. E na época, os patrocinadores dele eram Delta Construções, que já caiu em inúmeros escândalos aí. Os patrocinadores eram Linknet, que teve um escândalo, inclusive, aqui no DF, do governo da Agnel, se não me engano. Então, eram patrocinadores, assim, e meu pai comentava isso, né? Dizia que existia dinheiro
lavagem de dinheiro dentro do clube, além de outras denúncias que ele fazia, denunciando, por exemplo, uso de drogas nas dependências do clube, denunciando que os próprios dirigentes do clube, quando queriam queimar um jogador, quando queriam tirar o jogador do clube, pagavam a torcida organizada para a torcida organizada pichar o nome deles no muro, para eles poderem ter uma desculpa de assim, dispensar o jogador sem pagar o que era devido, enfim. Uma série de circunstâncias. E passou a ser intimidado no primeiro semestre de 2012. Né? Eu me lembro muito bem dele. Ele chegou a falar, parar de comentar futebol, de deixar a profissão. Eu percebi ele nervoso naquela época. Embora não comentasse tão ostensivamente, pelo menos não comigo, sobre ameaças. Até porque é pouco comum pai comentar com filho esse tipo de coisa. Ele comentava mais com a esposa na época, que depois me contou. E foi quando, no dia 5 de julho de 2012, eu estava em casa, recebi uma ligação da minha madrasta, dizendo, ela já estava em prantos no telefone, falando que seu pai tomou um tiro, tudo. Aí eu e desligou. Aí eu liguei para o diretor da rádio, que chama Pedro Gomes. Meu pai trabalhava na Rádio Bandeirantes, lá de Goiânia, e na PUC TV. Né? É um programa de rádio onde TV. Então, aí liguei para ele, eu perguntei, que história é essa, Pedro? Tudo? Ele, onde você está? Falei, não, tô em casa. Não, vou mandar um carro da rádio aí para te pegar. Viu o carro da rádio. No que eu entrei no banco do passageiro, eu lembro, o diretor financeiro da rádio estava atrás. No que eu entrei no banco do passageiro, ela já passou a mão no meu ombro assim, eu já sabia. Aí só esperei chegar. No que eu cheguei, vi uma cena de uma violência infinita, que... meu pai foi alvejado com 6 disparos dentro do carro, exatamente na porta da rádio. Né? Então, quando eu cheguei lá, as portas estavam abertas, tinha acabado de acontecer, então, os vidros todos cravados de balas ainda, ele ainda deitado dentro do carro, o pé para fora do carro. Então, uma cena muito horrível. E a partir de... E, assim, na hora, a gente demora para entender, para processar tudo que estava acontecendo, né? A partir desse dia, eu falo com tranquilidade que a parte mais estressante e que a gente fica com mais medo é a parte da investigação policial, por uma série de questões, porque primeiro é a parte mais perigosa para quem está cobrando, porque é uma hora que os acusados ainda não estão expostos a público, né? E segundo, que a gente tem muito medo da investigação simplesmente não acabar, não finalizar. Porque o processo judicial a gente tem um pouco de... A gente já tem mais controle, né? Está judicializado ali. Então, enfim, eu já era advogado, podia acompanhar. Agora o inquérito não. Né? O inquérito, a gente não sabe muito bem o que a Polícia Civil está fazendo, o que não está fazendo. Então, foi um período que a gente se esforçou muito realmente para fazer uma pressão na opinião pública, uma pressão na imprensa. Um caso, um diferencial em relação à minha família especificamente, é que meu pai era jornalista em Goiânia há mais de 30 anos e meu avô há mais de 50. Então, era uma família relativamente conhecida na capital, e isso proporcionou, eles já tinham trabalhado em todos os veículos da cidade, então isso proporcionou uma solidariedade da imprensa local que funcionou muito bem para pressionar as instituições para que a polícia realmente desse andamento no caso. Em fevereiro de 2013, as primeiras prisões aconteceram, né, as primeiras prisões temporárias, que foram convertidas em prisões preventivas. Mas, ou seja, foram 7 meses de investigação, 7, 8 meses de investigação. Agora, o crime foi em 5 de julho de 2012, né, ou seja, já vão fazer quase 6 anos. Então, acho que o importante de destacar aqui é que a quantidade de empecilhos e de são obstáculos sem fim para que se possa conseguir a justiça em casos como esse, não só pela morosidade das investigações em si, pela dificuldade das investigações, às vezes pelo não comprometimento das autoridades locais em efetivamente chegar aos mandantes do crime, aos executores dos crimes, mas porque, conforme a Júlia expôs, via de regra, crimes contra comunicadores, contra jornalistas, são os mandantes são pessoas que têm alto poder aquisitivo, pessoas poderosas, e essas pessoas têm a possibilidade de movimentar o sistema judicial e o Estado de uma forma muito mais eficiente do que, às vezes, a família das vítimas, as pessoas que sofreram essas violências.
Então, foi a partir do momento em que as primeiras prisões aconteceram, o Maurício Sampaio, que era o vice-presidente do Atlético, foi denunciado como mandante do crime. Né? Dois policiais militares foram denunciados também, um como executor, Ademar Figueiredo, outro como um dos organizadores, que é o Djalma Gomes da Silva. Outras duas pessoas foram denunciadas também, um chamado Urbano de Carvalho Malta, que era o funcionário do Maurício Sampaio, e outro, que é o Marcos Vinícius Pereira Xavier, que era o informante da polícia, um açougueiro que tinha um estabelecimento perto da cena do crime e colaborou com os policiais do ponto de vista operacional na hora de executar um homicídio. Então, a partir do momento que essas prisões foram feitas, houve um habeas corpus estranhíssimo no Tribunal de Justiça, né, do Estado de Goiás, quando o Tribunal de Justiça primeiramente negou o habeas corpus por Maurício Sampaio. Uma semana depois foi impetrado o outro habeas corpus, através de um depoimento que um delegado que nem pertencia à investigação tomou apocrifamente de um acusado dentro da delegacia e forneceu para a defesa do cartorário, e o Tribunal de Justiça então aceitou. Esse delegado foi até afastado das funções depois, mas aí o habeas corpus já tinha sido concedido, não tinha mais o que ser feito. Quando esse habeas corpus foi concedido, o juiz de primeira instância liberou todos em seguida, e existia ameaça de morte de um contra o outro, de um dos PMs contra o informante. Esse informante, então, fugiu do Brasil, foi para Portugal, e eu descobri isso por um golpe de sorte, pesquisando os familiares dele no Facebook, achei fotos deles em Portugal, enfim, passeando, agradecendo a Deus pela segunda chance, e imprimi tudo e mandei para o juiz, né, o juiz pediu um mandado de prisão preventiva, um mandato que teve, aquele processo todo, né, foi para o Ministério das Relações Exteriores, entrou na lista vermelha da Interpol, aí pegaram ele lá em Portugal e trouxeram de volta. E a partir de 2014, foi no mês de 2014, que teve a decisão que mandou eles para júri popular, e a partir de então o processo se arrasta em tribunais superiores, né, porque eles têm a possibilidade de bancar todos os recursos. Então, e a gente sabe que as possibilidades de recursos internos dentro dos tribunais superiores são muito grandes. Então, entraram com um agravo no Superior Tribunal de Justiça, aí tem uma decisão monocrática, aí agrava para a turma, embarga de novo, aí depois recorre do STJ para o STF, enfim, todo esse processo já dura mais de 3 anos, né, para o caso ir a júri. Né. Não estou nem falando dos recursos da condenação em si. Então, e uma surpresa desagradável que a gente teve no fim do ano passado, depois de tudo isso, depois do STJ negar todos os recursos, depois, lá no STF, o ministro Ricardo Lewandowski, no fim do ano passado, deu uma decisão monocrática em sede de habeas corpus, anulando todo o processo a partir da decisão de pronúncia, que é a decisão que manda para a júri, né? Uma decisão de 3 páginas. Então, a gente ficou absolutamente escandalizado e a gente veio aqui no Ministério Público Federal, conversou com a procuradora da República, Cláudia Sampaio, a gente entrou em contato com o artigo 19, que providenciou um parecer falando da importância da responsabilização dos executores desse tipo de crime. A procuradora prontamente também entrou com um agravo regimental e o ministro recuou da sua decisão. Então, atualmente, o processo está em fase de júri popular. Ainda não vai porque um dos réus, que é o Djalma Gomes da Silva, entrou com um incidente de insanidade agora, alegando... são estratégias para protelar. E como a junta comercial, como a junta médica do Tribunal de Justiça é atabalhoada demais, eles marcaram o exame para daqui 6 meses. Então, dia 1º de outubro vai ter o exame, aí vai mais um mês para emitir o laudo. Né? Então, o júri provavelmente vai ser só no primeiro semestre do ano que vem. E aí a gente vai ficar naquela apreensão durante o acesso judiciário, né, inclusive, desse ano também, vigiando para que não saia nenhuma liminar estranha também aí dos tribunais superiores. Enfim, é importante colocar só um último panorama do contexto da violência que meu pai sofreu. Goiânia é uma cidade de 2 milhões de habitantes, a região metropolitana, então não é uma cidade pequena, mas mesmo assim se percebe muito presente ainda um ranço coronelista. Existem lugares em que a cultura democrática dos direitos humanos realmente ainda não chegou.
é uma questão de valores de algumas pessoas resolver as questões na forma do enfrentamento, na bala e tudo. Era a questão do Maurício Sampaio também, que vem, herdou o cartório do pai, então vem com uma herança, essa herança tradicionalista na família. Até na época, a gente municiou o Ministério Público de informações, a gente entrou com uma ação popular, e o Ministério Público entrou com ações civis públicas também para buscar afastá-lo da serventia cartorária, inclusive, porque é, inclusive, perigoso para nós estar atuando contra uma pessoa cujo cartório estava ganhando R$5 milhões por mês. Inclusive, em virtude disso, o concurso que estava suspenso por 8 anos conseguiu ir para frente, e hoje os cartorários da capital são concursados. Então, uma concentração de poder e de riqueza muito grande ali, né, aliado a uma cúpula extremamente macabra que funcionava dentro da Polícia Militar. Porque esses dois policiais militares, o da Silvio Figueiredo, os dois eram de um comando específico da polícia chamado Comando de Missões Especiais. Eles, especificamente, eram do Comando de Missões Especiais 2, era uma espécie de P2 de elite. É muito comum essas tropas de elite, principalmente esses policiais P2, ser usados como uma espécie de tropa particular das pessoas mais ricas da localidade. Foi exatamente o que aconteceu, né? Eu gostaria de reforçar que, além do nível de homicídios, de resolução de homicídios já ser baixo no Brasil, de homicídios em geral, né, no caso de jornalistas, é mais difícil porque é complicado você chegar numa autoria intelectual. E ainda mais que geralmente existem forças, preciso discutir a relação das forças policiais militares dos locais com as elites locais, que foi exatamente o que aconteceu com o meu pai. Por isso, a importância de iniciativas como essa, e principalmente do monitoramento da artigo 19, a quem eu quero agradecer aqui pelo sempre se dispor a ajudar quando necessário. Para quem quiser saber mais sobre o caso, pode acessar também, existe um texto, chama Por que Mataram Meu Pai, publicado pela Pública. Quem coloca esse título no Google vai conseguir pegar mais informações. Só deixar um abraço aqui também para a doutora Ivana Farina, que é oriunda do Ministério Público de Goiás e que nos ajudou também na época das nossas visitas ao CDDPH. Muito obrigado. Muito obrigado, Valério. E, finalmente, para terminar a mesa, eu queria apresentar, passar a palavra para o secretário nacional de Justiça, Luiz Pontel de Souza, para poder trazer uma primeira reflexão em torno desses depoimentos e esse panorama inicial. Primeiramente, boa tarde a todas as pessoas presentes. Agradecer a organização do evento pela oportunidade de estarmos aqui e participarmos dessa reflexão, dessa contextualização que, de fato, preocupa e preocupa muito. Quando eu vejo os dados apresentados aqui nas informações que eu recebi, dando conta de que nós tivemos, de 2009 a 2014, 321 atos ou casos ou ocorrências de violência contra comunicadores, contra jornalistas, entre esses 18 homicídios. Quando nós observamos que, nos últimos 5 anos, mais de 20 jornalistas foram assassinados no país, quando nós verificamos que, em 2016, mais de 300 jornalistas sofreram agressões no exercício da atividade profissional, e quando nós nos deparamos com os relatos absolutamente realistas que nos foram apresentados agora, nós, de fato, constatamos que temos um problema instalado e que precisa de um encaminhamento, precisa, de fato, de uma união de esforço para buscarmos soluções e alternativas a tudo isso. Nós falamos aqui de violência contra comunicadores, contra jornalistas, nós estamos tratando aqui de violência contra os direitos humanos, nós estamos tratando aqui de liberdade de expressão, nós estamos tratando de liberdade de trabalho. E eu vejo com preocupação
quando a Júlia fala em violência concreta e sistemática contra profissionais desse segmento. Quando eu verifico também a fala que remete à incapacidade do Estado de proteger essas pessoas, quando nós verificamos que, em alguns casos, são punidos os mandantes, mas não os... são punidos os executores e não os mandantes, e esse quadro de descrença em relação à punibilidade, de fato, algo deve ser providenciado. Vejo também o número que foi apresentado, onde nós temos aqui 1.035 casos foram apresentados pelo Arthur Romero, no início da sua fala, 1.035 casos similares de ataques de violência a profissionais no mundo da comunicação. Então, não é um fato, infelizmente, que ocorra só no Brasil, ocorre em outros países também. O que nós temos que fazer? Penso eu, temos que fazer o nosso dever de casa, temos que dar uma resposta a tudo isso, temos que tentar buscar alternativas. Quando eu vejo aqui nós falando de estratégia de enfrentamento, né, é uma palavra interessante, eu acho que a estratégia engloba a atuação do Estado, a atuação das forças de segurança, a sociedade civil, os senhores que são profissionais e que atuam no dia a dia, e a discussão, ela é importante, esse fórum, eu creio que daqui talvez possam partir novos encaminhamentos, novas sugestões de melhoria, de busca por uma política pública mais adequada, mais protetiva a tudo isso, principalmente a atuação desses profissionais. Eu estava lendo aqui o relatório, trouxe comigo o relatório que foi feito, e ele faz uma série de recomendações. Esse relatório, se não me engano, é de 2013, é isso? 2014. Né? E a pergunta que se faz de lá para cá, né? O que, que de fato foi implementado? Né? Então, talvez retomar isso numa frente com um engajamento maior de todas as áreas. Eu vejo recomendações a vários órgãos públicos aqui, Secretaria de Direitos Humanos, recomendação ao Ministério da Justiça, recomendação à Secretaria-Geral, ao Poder Legislativo, né, talvez no âmbito de alterações legislativas que devam ser implementadas, aos Poderes Executivos Estaduais no âmbito de suas competências, veículos de comunicação, ao Poder Judiciário, né, ao Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, ao Observatório de Violência contra Comunicadores, à Unidade de Recebimento de Casos, enfim. E todos em busca de um mecanismo de proteção. Né. Talvez esse seja o momento, então, de aproveitarmos o que foi feito nesse relatório, o que foi discutido, o que foi debatido, e tentarmos resgatar aquilo que, de fato, pode ser implementado, aquilo que, de fato, pode ser colocado como uma política pública verdadeira e que, de fato, aconteça. Que se evite ou que se proteja minimamente as pessoas que trabalham e que têm a sua liberdade, como todo trabalhador, de exercer e que deve exercer a sua profissão com toda a tranquilidade que todos nós trabalhadores temos, ou deveremos ter. E eu vejo aqui a recomendação do Ministério da Justiça, que é onde eu atualmente milito e trabalho. E fala muito em condições, equipamentos de segurança, estudo relacionado aos equipamentos de segurança, têm capacidade de mitigar os riscos da integridade física desses profissionais. Recomenda a elaboração de um protocolo padronizado de atuação das forças de segurança pública, em parceria com as empresas de comunicação que ofereça treinamento a esses profissionais que têm o mínimo de condição de se defender ou de denunciar com mais segurança. A própria Polícia Federal, que atua na fiscalização da radiodifusão de uma forma geral, e que haja orientações às forças de segurança em relação efetivamente ao trato com essa questão. De lá para cá tivemos inúmeras mudanças. Né? Infelizmente, aqui na mesa não temos nenhum representante do atual MESP, né? Ministério Extraordinário de Segurança Pública, recentemente criado, que transformou o Ministério da Justiça em dois, né? Fez uma divisão, né? Onde as forças de segurança, praticamente todas elas, né, ficaram no Ministério de Segurança Pública. E o Ministério da Justiça restou algumas ações que já eram de sua responsabilidade, mas mais voltadas a políticas públicas específicas. Né.
Na minha área, nós trabalhamos com algumas estratégias. Algumas estratégias que a gente olha e vê resultados, como, por exemplo, a Estratégia Nacional de Combate à Corrupção e a Lavagem de Dinheiro, a ENCLA. É uma estratégia que ela se consolidou ao longo do tempo. Ela começou, salvo engano, em 2002. E era uma realidade até hoje. Ela acontece. Os órgãos se reúnem, as pessoas conversam, debatem, os atores atuam de forma bastante diligente, até eu diria, nessa estratégia. E aqui nós estamos falando de uma estratégia. Então, eu acredito que, a partir deste momento, a partir do que for debatido, que for discutido aqui, esse encaminhamento torna-se importante, torna-se relevante. Dar visibilidade a essa estratégia. Estabelecemos protocolos de atuação, integração de todos os atores, enfim, busca de soluções, que não vai ser o único órgão que vai dar essa solução. Essa solução, ela é conjunta, ela depende da participação de todos. Eu tenho certeza que só com a união de esforços nós vamos poder buscar uma política pública efetiva e que atenda ao interesse de todos que participam desse processo, que estão envolvidos com a atuação nesse segmento de comunicação e que são vítimas desse processo. Pelo Ministério da Justiça, me comprometo aqui em participarmos no que for possível, no que for do nosso alcance, no que for de competência, de responsabilidade. Claro que toda política pública ela tem um interesse imediato do Ministério da Justiça. Toda política que envolva direitos humanos também, nós temos interesse em participar, em contribuir de alguma forma. Então, somos parceiros nessa luta. E temos certeza que a união de esforços é o caminho para buscarmos uma solução, ou pelo menos para minimizarmos esse sofrimento e essas condições que, de fato, não devem existir na atuação dos comunicadores e esse segmento da sociedade. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade de estar aqui e deixo o Ministério da Justiça à disposição para continuarmos o debate. Muito obrigado. Muito obrigado. Agradecemos, de fato, muito esse compromisso, porque o que a gente vem vendo e também ilustrado aqui pelos relatos, pelos depoimentos, é que o Estado não está só falhando em prevenir desses casos de violência, em proteger esses comunicadores, em garantir o acesso à justiça, mas, em muitos casos, vemos as autoridades públicas, sobretudo a níveis locais, sendo protagonistas nessas violações. Então, é realmente uma situação muito preocupante. Também acho que a pergunta-chave, tanto dessa primeira parte da audiência pública quanto da segunda, é com o relatório que foi feito, todo o acúmulo que foi feito, uma série de recomendações, passou literalmente 4 anos, eu acho que ele foi publicado em torno de abril ou maio de 2014. O que aconteceu com essas recomendações, na verdade? Né? Essa é a grande pergunta. E como fazer com que essas recomendações possam sair do papel e justamente passar por uma política de estratégia que passe por uma coordenação maior dos diferentes atores. Então, acho que isso é fundamental. A ideia agora é passar a palavra para vocês. Deixa eu passar. Obrigada pela coordenação, Arthur Romeu. Quero agradecer, nesse momento, a primeira etapa da nossa audiência pública aqui no Conselho Nacional de Direitos Humanos, em que discutimos hoje as estratégias de enfrentamento à violência contra comunicadoras e comunicadores no Brasil. Gostaria já de deixar o registro do agradecimento por esse panorama apresentado pela Júlia, artigo 19, pelo Arthur Romeu, que coordenou a mesa, e o importante relato da comunicadora e dos comunicadores aqui e vítimas, né, de violências que nos trouxeram seus relatos, suas experiências pessoais, de forma muito tocante, né, concreta, e que nos move, inclusive, para seguir nesse debate. E, por fim, aqui, agradecer a presença do secretário nacional de Justiça, Luiz Pontel, já de imediato vamos abrir para essa segunda etapa, né, da primeira mesa, que é a fase das intervenções aqui da plateia, tanto das pessoas aqui presentes, quanto também
por aqueles que nos acompanham pela internet. Que daí a Renata e a Cecília podem também, se tiverem alguma pergunta ou algum relato, nos repassar aqui. Então, eu abro a palavra para quem quiser fazer suas considerações. A gente pode fazer uma rodada aqui de inscrições, né? E algumas entre 3 e 5 minutos, né, de fala. Boa tarde a todos e todas. Meu nome é Renata Miele, eu sou coordenadora geral do Fórum Nacional pela Democratização da Comunicação. O FNDC integro a comissão aqui que promove essa audiência, né? Queria parabenizar, né, a todos por estarmos aqui reunidos discutindo um tema de tanta relevância para a democracia no nosso país, né? Eu acho que um dos indicadores do nível de democracia de qualquer nação é proporcional ao nível de liberdade de expressão e o respeito à atividade de comunicação dos comunicadores na sociedade, né? E, nesse caso, o nosso país tem um déficit bastante agudo, como ficou mostrado pelas apresentações da Júlia e do Arthur, como também pelos depoimentos destas três pessoas que representam violações de dezenas, centenas de outros comunicadores que não puderam estar aqui presentes. Até porque, e aí é um dos primeiros aspectos que eu queria colocar, pelas dificuldades de você tomar conhecimento das denúncias, das ameaças que os comunicadores sociais vivem no nosso país. Quando você pensa nas grandes capitais, você tem mecanismos maiores de proteção e de segurança para que uma pessoa que seja alvo de alguma ameaça possa fazer a denúncia dessa ameaça. Em cidades, municípios menores ou regiões de maior vulnerabilidade política, econômica, social, esses canais são mais obstruídos. Numa cidade pequena, geralmente, infelizmente, é o próprio poder político local que é o protagonista da ameaça contra o comunicador. E o comunicador não tem a quem recorrer. Então, acho que a primeira questão que nós precisamos nos debruçar quando a gente olha o país de uma maneira mais ampla é quais canais que nós vamos oferecer aos comunicadores para que eles possam denunciar as ameaças que eles sofrem sem que a denúncia dessa ameaça possa torná-lo ainda mais vulnerável aos agentes que o estão ameaçando, né? Então, essa é a primeira questão, que eu acho que é uma das questões, e aí eu acho que foi a Júlia que falou sobre essa questão do programa de proteção aos defensores de direitos humanos, né? Eu acho que a gente precisa entender o comunicador como um defensor de direito humano, né? Então, acho que essa é a primeira questão. Porque, nessa cadeia de violações, os jornalistas profissionais tem um pouco mais de segurança, até pelo apoio das empresas de comunicação, muitas vezes. No caso dos comunicadores sociais, isso não ocorre. E também há um segundo fator que eu acho que era importante ser registrado, não sei se a Júlia colocou, que uma parte das ameaças, e aí eu não digo só ameaças de morte, mas das violações contra os comunicadores partem dos próprios veículos de comunicação, que são os principais agentes de ação judicial contra comunicadores sociais, blogueiros, comunicadores comunitários. Então, você tem uma vulnerabilidade ainda maior. Então, acho que essa é uma questão. E eu queria aqui dizer que acho que nós temos já uma produção imensa de relatórios, indicadores, pesquisas no campo de violações a comunicadores e no campo da violação à liberdade de expressão. O FNDC realizou e realiza ainda uma campanha que chama Campanha Calar Jamais, que tem denúncias de violações à liberdade de expressão, onde a gente tem coletado as denúncias e fizemos um relatório ano passado de um ano da nossa campanha, onde aparecem violações de
todos os tipos, ameaças de todos os tipos a comunicadores e jornalistas. E aí acho que tem alguns casos que precisam ser lembrados aqui, de pessoas que não estão aqui. O caso do Sérgio Silva, que foi vítima de uma bala de borracha durante uma manifestação enquanto ele estava fazendo a cobertura jornalística, e o Estado brasileiro o condenou como se ele fosse o culpado por ter perdido a visão, por estar ele na linha de tiro da força policial, o que é um absurdo. Então, eu acho que, quando a gente discute recomendações ao sistema de justiça, nós precisamos discutir todo um elenco de princípios e valores de defesa da liberdade de expressão que parece estão sendo ignorados na hora de julgamentos de determinados casos que dizem respeito a essa questão. E o outro caso que eu queria lembrar e que foi denunciado na campanha Calar Jamais foi o da condução coercitiva do blogueiro Edu Guimarães, né, que acho que também é um exemplo de uma outra forma de violência contra comunicadores, que é a tentativa, né, de censura, né, através de uma força policial, né, os próprios processos judiciais que correm, muitas vezes, para além da retirada dos conteúdos quando eles ocorrem na internet, eles resultam em multas desproporcionais. Blogueiros ou comunicadores sociais são indivíduos, não são empresas, e muitas vezes têm que arcar com multas de 200, 100 mil reais, que às vezes representam o patrimônio, muito mais do que o patrimônio da pessoa. Então, nós estamos vivendo um caso, que eu acho que é isso mesmo, sistemático, de violação ao direito à informação, à livre circulação de informação na sociedade, e são essas as questões que nós precisaríamos enfrentar aqui quando pensarmos em estratégias de enfrentamento para garantir mais liberdade de expressão aqui no nosso país. Era isso. Obrigada, Renata, pelas contribuições. Eu vou passar a palavra, já tenho na sequência, né? Enquanto nós passamos a palavra para o próximo inscrito, eu gostaria só de registrar, em termos de formato, para viabilizarmos a maior possibilidade de contribuições possíveis, é que nós não vamos retomar para cada uma das falas ao final, mas, se alguém quiser fazer algum comentário em especial, em relação a algum questionamento, alguma ponderação também, fica à vontade, rapidamente, mas que, de toda forma, o CNDH está fazendo registro, né, das contribuições, dos questionamentos, das sugestões, para darmos continuidade, seguimento no monitoramento dessas recomendações. Então, passo a palavra. Meu nome é Renato Feitosa, sou do Centro de Cultura Luiz Freire. Opa, tá ligado? Tá. Som. Opa, pronto. Só para complementando rapidamente, né, a fala de Renata também, que muitas desses comunicadores e comunicadoras que são criminalizados através de ações judiciais também são censurados, né, previamente de escrever sobre esses assuntos futuramente, né? Então, estão aí para registrar isso. Quero abrir minha fala de verdade, assim, expressando toda a solidariedade à Gisele, sabe, ao Cláudio André e ao Valério, sabe, poxa, não tem como ficar quieto, não pedir uma palavra depois de ouvir a respeito desses casos, né? Seu secretário, Rio de Janeiro está sob intervenção federal, né? Apesar de eu esperava que o senhor tivesse na fala do senhor trazido algum compromisso, né, em relação principalmente a casos como a da Gisele, né, porque as ações, né, que vai algumas delas, né, relatadas que ela mesma sofreu, né, vieram a partir da própria intervenção, né, de intervenções do exército nos morros, né, e isso que está acontecendo com Gisele pode estar acontecendo agora, entendeu? E as violações nas favelas, né? Que intervenção é essa, né? Que consegue, né, colocar em que bandidos se sentem à vontade de executar uma vereadora, né? A primeira questão que eu coloco é essa, né? Então, seria muito bom a gente poder saber atualmente, né, se existe uma preocupação do Ministério, né, ou deste governo aí em saber como é que está atualmente, porque dados oficiais também sabem que não existem, né, por parte do governo, né, e que medidas o Ministério pretende adotar já, né, porque não dá para lidar com uma situação como essa, gravíssima,
sabe? E saber que isso está acontecendo agora, sabe? E o mais, né? Quantas vozes foram caladas, né, sem que a gente tenha tido acesso a elas, né, de saber, né? Vamos imaginar os rincões do Pará, né, os rincões da Amazônia, né, enfim, sabe? Mas eu só queria frisar isso, sabe? Agora o Rio de Janeiro, sabe, outras pessoas como a Gisele estão sofrendo essa violência, né? E enfim, fiquei um pouco decepcionado com essa simplesmente manifestar vontade. A vontade de todo mundo aqui seria de quem não tem poder, né, de quem só tem a voz aqui, de denunciar e trazer esses assuntos à tona. Se fosse só vontade, a gente já teria mudado alguma coisa. Agora, quem está aí à frente do Estado, eu acho que a gente precisa mais, um pouco mais dessa manifestação, sabe, seu secretário? A gente precisa de algo mais concreto, e prazos e datas, e enfim, sentar mesmo, sabe? E principalmente, sair daqui, pelo menos que as pessoas que estejam nessa mesa, elas tenham garantia de alguma segurança, sabe? Porque não dá para ficar calado a respeito disso. Obrigado, viu? Boa tarde a todas, boa tarde a todos. Meu nome é Gésio, sou coordenador-geral do Sindicato de Jornalistas do Distrito Federal. Como o próprio Renato, solidarizar com os colegas que estão sendo vítimas de violências, perseguições. Ano passado, a gente teve casos aqui no Distrito Federal também relacionados às grandes manifestações, né, de violência policial e também de violências de alguns ativistas contra jornalistas, né, que estão ali exercendo sua função, seu trabalho, que para a gente nos preocupa muito qualquer tipo de violência. E estamos solidarizando e estamos também tentando, como entidade de defesa dos trabalhadores, sempre alardear essas questões. Estamos em uma discussão muito difícil com a Secretaria de Segurança Pública sobre essa questão da violência, da preservação da segurança dos jornalistas e radialistas também aqui no Distrito Federal. Mas queria falar também um pouco sobre a empresa Brasil de Comunicação, em que eu sou empregado também da empresa, e que a gente vem sofrendo uma série de violências não corporais, de ameaças, mas violências institucionais por quem está à frente hoje dessa empresa pública, que tem uma missão prevista na Constituição Federal. Né? A Constituição prevê a complementariedade entre o sistema público, privado e estatal, e a EBC emerge em 2008 para cumprir esse papel da comunicação pública, que até então não havia nenhuma regulamentação no país. Havia experiências de emissoras locais, mas sem nenhuma legislação que falasse. A comunicação pública deve seguir esses critérios, diferente da comunicação estatal e diferente da comunicação privada. Infelizmente, desde 2016, com a posse do governo, um dos seus primeiros atos foi desconfigurar, por medida provisória, a lei que criou a EBC, fragilizando essa autonomia da comunicação pública frente ao Poder Executivo. O fim do mandato do presidente garantiu uma autonomia desse presidente e um fim da esfera de participação, que o próprio Conselho Nacional de Direitos Humanos já se manifestou algumas vezes sobre a preocupação relacionada à EBC, com o fim do Conselho Curador da empresa, trouxe uma insegurança bastante grande, não só para a sociedade, mas também, inclusive, para os trabalhadores que procuravam nesse órgão, né, as denúncias sobre o descumprimento da própria legislação, a castração da autonomia dentro do trabalho jornalístico nessa empresa pública. Então, desde 2016, com as mudanças na direção da empresa, pelo governo federal, a gente começou uma série de violências, de censuras contra os trabalhadores, de perseguição através de sindicâncias, através de termos de ajustamento de conduta, através até de demissões de alguns cargos comissionados que ocupavam algum cargo de chefia e não aceitavam algum tipo de interferência vinda do governo federal no trabalho dos jornalistas e dos radialistas na empresa pública, que, para a gente, é mais um elemento do Estado na tentativa de castrar
a liberdade de expressão da população brasileira, já que a EBC foi criada justamente para tentar garantir a diversidade num ambiente monopolizado pelo setor privado. Inclusive, ontem teve um caso concreto que eu quero trazer para o Conselho Nacional de Direitos Humanos, cobrar uma resposta do Ministério dos Direitos Humanos, que houve um pedido da assessoria de comunicação do Ministério para retirada do ar de uma matéria que foi produzida na sexta-feira pela TV Brasil. Uma matéria que retratava o relatório do Disque 100 e que, por a própria matéria colocar a voz da ouvidora, colocando que há um atraso nos repasses de denúncias, principalmente envolvendo crianças e adolescentes, e essa demora prejudicava o trabalho de conselhos tutelares, ontem o Ministério dos Direitos Humanos pediu a retirada da matéria do ar e a diretoria da empresa retirou do YouTube, não está mais constando lá essa matéria. Então, assim, isso é um exemplo do que vem acontecendo cotidianamente dentro da EBC. Eu acho que o Conselho, por estar também aqui alocado dentro do Ministério, cabe também um questionamento sobre por que disso. Né? Isso mostra o exemplo do que a gente vem sofrendo. E hoje, sem nenhum espaço de controle social dentro da EBC, com o fim do Conselho Curador, ficamos ainda mais reféns do próprio processo de ingerência que está havendo na empresa. Né? Ouvemos, semana passada também aconteceu a mudança de presidente, em que, inclusive, também não foi respeitada a lei das estatais para a indicação do novo presidente, que é o antigo porta-voz da Presidência da República, né, o embaixador Parola, né, que a gente também vê como temerosa essa indicação, inclusive porque o Parola já está indicado pela organização para compor a Organização Mundial do Comércio, está para ser votado o nome dele no Senado. Então, ao mesmo tempo que o governo indica ele para a Organização Mundial do Comércio, coloca ele como presidente da empresa pública que trabalha com a comunicação. E um dos discursos centrais deles é que, infelizmente, pela própria legislação, a EBC ela presta o serviço de comunicação estatal, né, mas ela foi criada como regulamentação da comunicação pública, mas presta serviço através de contrato com a Secretaria de Comunicação. E, com isso, veicula a Voz do Brasil e o canal da TVNBR e o serviço de rádio do governo federal, o serviço de rádio satélite. E isso, como isso interfere na própria vida da empresa e o discurso, tanto do ex-presidente do Rímulo como desse novo, de que tudo seria a mesma coisa, de que a comunicação tinha que estar a serviço da comunicação de Estado, que a gente acha que não é esse papel de uma empresa financiada e com os anseios da comunicação pública federal. Então, a gente vem para esse momento também para apresentar essas questões. A gente sabe que o CNDH tem uma sensibilidade, já se pronunciou, como eu disse, outras vezes, sobre a EBC, mas que a gente continue ficando nessa vigília, atenta que tudo está correndo. Né? Um outro caso, por exemplo, é que acabou o mandato da ouvidora, que foi a única que restou com o mandato, e até agora não há uma nova indicação da nova ouvidora, só para encerrar. Não há indicação da nova ouvidora, e que não querem respeitar também a legislação das ouvidorias, que foi aprovada também em 2016, se não me engano, né, para a indicação do novo cargo. Então é isso. Obrigado. Desculpa, Hugo. Obrigada, Gésio. Estão inscritos, então, a Ivana e o Cláudio, que do meu lado também pediu. E na fala da Ivana, colhemos as últimas inscrições para conseguirmos avançar para a próxima etapa. Já temos a Marina. Durante a fala da Ivana, quem mais quiser fazer a inscrição, por favor, passa a palavra. Só queria lembrar que a gente vai ter uma segunda mesa, onde a gente vai discutir mais a fundo a questão das medidas e como lidar com isso. Então, também para a gente pensar que comentários podem ser feitos nesse segundo momento. Com a palavra, procurador Ivana. Presidente, eu sei muito bem que eu estou na segunda mesa. Vou me comportar. Mas eu não poderia deixar de colocar, exatamente neste momento, e diante da fala do jornalista da EBC e do que o antecedeu, e na presença do senhor secretário nacional de Justiça, que já tive a honra de estar à frente do Conselho Nacional de Direitos Humanos, na representação da sociedade civil, muito embora seja eu integrante
da carreira do Ministério Público. Mas é que, ao acompanhar Valério Luiz de tanto tempo, esses dramas, e deixar de ver, por tanto tempo, ações efetivas de fácil adoção, é que eu preferi falar agora, só para reforçar o seguinte. Nós temos lutado muito, e o CNDH tem, presidente, que ser reconhecido por isso, na questão dos programas de proteção. Tudo isso é correlato. E essas políticas públicas necessitam investimento. Necessitam investimento para dar cabo a um tipo de situação constrangedora para o Estado brasileiro. Um Estado que conta e reconta. Nós temos que refazer a conta de quantos ameaçados, de quantos eliminados. Há, sim, ação a ser cobrada de todos, do Conselho, do Ministério Público, do Sistema de Justiça, da sociedade civil. Mas, especialmente, nós podemos ter ações articuladas no poder público que não são efetivadas. Definitivamente, elas são relegadas. Essa é uma triste verdade. O diálogo de uma Secretaria Nacional de Justiça com um novo Ministro Nacional de Direitos Humanos, que seja por um mês, que seja por um mandato inteiro, não interessa. Interessa o agente público no lugar determinado que tem aquela responsabilidade poder agir. Desencadear uma retomada dos programas de defensores. Seria um grande passo, secretário. Obrigada, Ivana. Passo a palavra ao Cláudio, que já estava inscrito. Depois, Maria. Bem rapidinho. Secretário Luiz, o meu caso, que eu sofri da violência em Pernambuco, repercutiu muito em todo o Estado. Rádio, TV, jornal. Vizinho à minha cidade, tem Garanhuns, onde tem uma subsecção da OAB. E tem membro da Comissão Estadual de Direitos Humanos. Não recebi sequer uma palavra do Conselho Estadual de Direitos Humanos de Pernambuco. Eles não veem me dizer que não sabiam. Porque as grandes redes de TV, jornais, rádios, divulgaram fotos, vídeos, relatos do que aconteceu comigo. Eu sou um dos fundadores da Associação de Blogueiros de Pernambuco, a BlogPE. Sou um dos fundadores. E nós percorremos todo o estado de Pernambuco realizando importantes reuniões com os ativistas digitais, podemos dizer assim, os blogueiros radialistas. E eu fiquei muito triste depois quando pessoas que me conhecem, que eu sou muito conhecido em Pernambuco, pelo meu blog, blog do poeta, todo mundo sabe quem é, e a Comissão Estadual de Direitos Humanos de Pernambuco não sequer emitiu uma nota. Nem sequer fez uma ligação para saber se eu estava precisando de alguma coisa. Então, quando eu vim a Brasília, sabendo que estava no Conselho Nacional dos Direitos Humanos, eu solicito aqui do Conselho, para saber do Conselho Estadual de Pernambuco, de Direitos Humanos, por que não entrou no caso. Não deu nenhuma atenção. É esse o meu desabafo nesse momento. Aí eu estou solicitando ao secretário Luiz Pontel, você que é sensível à situação, porque, como eu, outros colegas de imprensa estão passando momentos difíceis. Repito, não é fácil fazer jornalismo no interior, na cidade pequena. Obrigada, Cláudio. A Marina, que estava inscrita, gentilmente passou para a segunda mesa, né, para prestigiar o nosso horário. E eu deixo aqui aberto, se o secretário gostaria de fazer uma fala. Apenas para referir, conforme foi mencionado pelo Renato, pela Ivana, doutora Ivana, é isso? Primeiro que é a atuação do governo federal na intervenção é uma atuação, intervenção no Rio de Janeiro, é uma atuação interinstitucional
da qual o Ministério da Justiça operacionalmente não tem nenhuma participação. Essa atuação é feita pelo Ministério da Defesa, pelo Ministério Extraordinário de Segurança Pública. Claro que nós acompanhamos, é evidente que é um assunto de interesse nosso, é evidente que temos acompanhado o que está acontecendo, mas eu acho que seria importante estender um pouco esse diálogo dentro dessa articulação mais ampla e interinstitucional, para que o debate fosse um pouco mais profundo até, e as pessoas que de fato estão à frente dessa questão pudessem se pronunciar com mais propriedade até, eu diria. Com relação ao programa de defensores, ao programa de proteção, eu acho que, parece-me que na próxima mês vão dar os encaminhamentos, eu deixo já apontado como uma frente que de fato deve prosseguir. Concordo com esse posicionamento, não sei se é o caso de uma nova roupagem jurídica que vai demandar uma alteração legislativa ou não, isso aqui vai ter que ser debatido e buscar o melhor caminho, mas eu creio que esse seria talvez um encaminhamento interessante de incluir nesse programa de proteção de direitos humanos, talvez, o segmento da comunicação. Para essa solução, o Ministério da Justiça também se coloca à disposição para análise junto com o Ministério dos Direitos Humanos, evidentemente, que inclusive está à frente deste evento e aonde está ligado o Conselho, me parece-me que é o melhor encaminhamento. Mas ficamos à disposição. Muito obrigado. Muito obrigada, Secretário Nacional de Justiça, pelo posicionamento e adiantando esse compromisso, né? Nós ainda levaremos esse tema ao debate no segmento do monitoramento das recomendações e, concluindo então essa primeira mesa, mais uma vez gostaria de agradecer a disponibilidade, a participação de vocês com os relatos. Gostaria de agradecer também aqui ao panorama apresentado, né? E na sequência já fazer um breve, deixa eu ver aqui, pelo adiantado da hora, nós atrasamos o começo, né? Teríamos uma previsão de terminar essa mesa um pouco antes, mas agora teremos então um intervalo um pouco mais curto e seguimos com a próxima mesa, que é a segunda mesa, né? Composta pela Relatoria para a Liberdade de Expressão da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, Ona Flores e Tatiana Guasti, que nos acompanham pela internet, na transmissão ao vivo, a Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, Ivana Farina, Secretária de Direitos Humanos e Defesa Coletiva do CNMP, Jaisa Frache, representante do Conselho Nacional de Justiça, aqui no CNDH, Ana Carolina Romã, pelo Ministério Público Federal, e Paulo Gustavo, assessor especial do Ministério dos Direitos Humanos. Então, retornamos a partir desse breve intervalo de 10 minutos, né, às 4h20.